O Senado aprovou na noite de ontem o primeiro turno da nova Previdência. As informações com o repórter Glauco de Queiroz. Bom dia, Glauco. Olá, Mara, bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham. Olha, nessa votação, em primeiro turno, foram 56 votos favoráveis e 19 contrários ao texto, à aprovação do texto da nova Previdência. A sessão terminou ontem por volta da meia-noite, após a apreciação de quatro destaques apresentados pelos partidos e deve ser retomada hoje, às 11 horas da manhã, em sessão extraordinária, para a apreciação de outros seis destaques restantes. Agora, em relação aos quatro destaques apreciados ontem, apenas um foi aprovado, o que retira do texto um trecho que restringe o pagamento de abono salarial. agora a aprovação desse destaque pode é, causar um impacto aí, na estimativa de economia com a nova previdência que era de 876 bilhões de reais em 10 anos com é, a partir aí do acordo, a partir do texto aprovado na Câmara dos Deputados. agora os senadores se preparam para a votação em segundo turno. é claro após a aprovação Desses destaques e apreciação desses destaques, o que deve acontecer em plenário no Senado na semana que vem. Mara. Obrigada pelas informações, Glauco.